Olá pessoal, bom dia, bem-vindo a mais um SPN TV News aqui pela RPTV, canal 8 da NET, aqui para a região mais desenvolvida, mais rica do Brasil, aqui do estado de São Paulo. Pelo menos a gente está tentando ficar desse jeito que, né, estabeleceram para a gente. Já estou aqui nessa sexta-feira ao vivo aqui nos estúdios da RPTV. Agora que você vai me trazer o meu instrumento de trabalho, pode ficar com ele, bonitão, depois a gente resolve, fica lá. Estou aqui já com o Erivelton, ele que é gerente comercial e de marketing da FAM. A gente vai estar falando daqui a pouquinho a respeito dessa terceira Emprega FAM. Obrigado pela água, certo? Atenção você que está desempregado, fique esperto, fique ligado. Daqui a pouquinho a gente vai estar falando a respeito desses assuntos e outros aqui no nosso programa SPN TV News. Erivelton, muito prazer em conhecê-lo, prazer em ter você com a gente aqui no programa, tudo bem? Prazer é meu, Magrão, obrigado pela oportunidade, obrigado pelo convite. Tá certo. Eu gostaria que sempre, né, é um programa político de negócios que fala da nossa sociedade, né, que é o SPN TV News. Esse é um ano de eleição, é um ano que a gente está batendo todos os dias aqui, que só vota errado quem quiser. Temos aí vários aplicativos que podem determinar aí a intensidade do seu voto, a força do seu voto. Só vota errado quem quiser, porque através desses aplicativos você sabe quem é quem a partir de hoje, né? Na sua opinião, você que é um rapaz jovem, né? Está aí, digamos... Não tanto mais... assim, né? Mas você sabe que só fica velho quem está vivo, né? Exato. E a gente sempre pergunta para o pessoal, o que você está achando desse momento político 2018, ano de eleição para deputado estadual, deputado federal, senador, governador do estado, presidente da república, que nem eu falei aqui na região mais rica, se não a mais rica, uma das mais ricas do Brasil e do estado de São Paulo, com certeza, que é a região metropolitana de Campinas. A gente tem um cenário diferente, né? Eu acredito que nesses últimos anos aí, toda essa situação que vem acontecendo, desde o Mensalão, né, Lava Jato, essa situação toda tem contribuído, de alguma maneira, para criar uma consciência política um pouco mais afinada, né, na população. A gente discutia... 10 anos atrás, que o brasileiro não tinha consciência política. Só gostava de futebol, samba e não vou falar bunda. Exato. Basicamente esses três assuntos. E agora, forçosamente, por conta de todo esse movimento, né, tem os críticos a essa situação toda, mas acabou acontecendo dessa consciência política. Então a gente percebe um pouco mais a galera se posicionando, né, tendo um certo critério para fazer as coisas. E você comentou muito bem, né? Hoje a gente tem muita tecnologia, muito acesso à informação, né? Muita coisa mudou nesses últimos 10 anos com a internet. Eu estava vendo esses dias mesmo, tem um aplicativo que você aponta a foto, né? Léo, você tem um aplicativo aí do Detecta Corruptor para a gente colocar? Tá pronto, hein? Ah, tá bom. Daqui a pouquinho ele acha lá e coloca enquanto a gente vai falando. É esse mesmo. É o detector de corrupção. De corrupção. Hoje você consegue pegar toda a informação, né? A gente falava antigamente capivara, né? A ficha corrida do indivíduo. Ficha corrida. Sabe se o cara é ficha limpa ou não, sabe que projetos que ele desenvolveu, se aquilo que ele prometeu em campanha realmente ele cumpriu quando foi depois de eleito, que é um problema recorrente, né, na política do Brasil, né? O pessoal promete muito, faz muito pouco. Tá. Então, esse cenário, eu acredito que é muito mais favorável para essas eleições. Apesar de eu acreditar que a gente tem, em algumas posições que você citou, principalmente presidência, um elenco de candidatos muito, muito fraco. Assim, muito ruim, opinião, você quer dizer. Não dizer ruim. Fui gentil. Vamos ver esse aplicativo, a gente volta a comentar essa história aí, a respeito dos candidatos à presidência, que eu acho que é o que mais vai pegar esse ano, porque a gente não tem grandes opções aí. Eu acho que até uma renovação pode acontecer na Câmara Federal e Estadual. Mas, na presidência da República, tá feia a coisa. Vamos ver esse aplicativo, que eu acho bem legal. Câmera? Tá, apareceu o cidadão lá. Certo? Pode ser ele ou qualquer um. Aí aperta aqui. Ele tirou foto. Né? Depois aqui, usar foto. Olha lá, tá carregando. E aí me dá os processos que ele está respondendo, ó. Eu tenho 1, 2, 3 processos. Tá certo? Isso aqui vale para qualquer político. Vai ser muito útil na campanha eleitoral. Porque aí nós vamos olhar na TV o cidadão falando, e aí a gente usa esse aplicativo e ele vai mostrar quais são os processos que ele está respondendo. E aí você decide se vota nele ou não. Tá, é muito fácil, né? Você, qualquer pessoa,
gente imagina, né, que tenha aí um smartphone, seja qualquer marca, pelo sistema iOS ou também Android, você baixa lá, na sua lojinha, enfim, está lá, está faixa de graça, não paga nada. Você tem a dúvida, porque muita gente gosta, por exemplo, você é um político, ou o Erivelton, vou votar em você. Daí eu pego, opa, o Erivelton está com 3, 4, 5, né? Não vou votar mais nele. Gosto de você, mas, né? Não. Um exemplo só, viu? Vamos passar. Sim, você claro. Não é candidato, tranquilo. Foi só um exemplo. Sim, você só entendeu a história aí, né? Então você que de repente está em casa, tem alguma dúvida, não perca tempo, questione exatamente aí o seu político, né? Aquele que você já votou. Tanto para deputado estadual, federal, coisas desse ano. Não vereador, prefeito, que vai ser daqui 2 anos lá na frente, né? Então, não deixa de acompanhar o que os vereadores estão fazendo, deixando de fazer, né? Estou focando por causa da eleição. Sim, mas agora, no vereador, no prefeito, tem que bater direto, porque hoje você tem canal direto com a prefeitura também. Sim. Ontem mesmo eu estive aqui falando com a Câmara, estive falando com o vereador Wellington. Aliás, toda semana, todo dia, praticamente, tem algum político aqui no programa, né? E exatamente isso, o pessoal diz que eles recebem, tanto no seu WhatsApp, tanto no seu gabinete, essas cobranças diárias. Tanto que o pessoal bateu aqui em Americana, até o prefeito da cidade voltou atrás nesse sistema radial que de repente foi colocado. A ideia é muito boa, mas de repente não deu certo agora, poderá dar certo logo mais na frente. Não deu certo, recuou. Disse que o porquê recuou, até o vereador esteve aqui, apresentou todas as reclamações que ele tem aí no dia a dia. Quer dizer, então, entendeu? Aquela parte mais íntima do eleitor com o candidato é fundamental para que as coisas realmente aconteçam, né? Isso é legal, porque essa tecnologia toda, o WhatsApp, por exemplo... Tem que usar, né, para coisa boa também, né? Gera uma certa transparência, uma rapidez no processo de comunicação, um, né? Realmente, receio, pessoal, ou meio dos políticos, não sei se é medo, né? Mas receio tem. O pessoal vai ter que entender que é um outro cenário, um outro universo, uma outra sociedade, onde todo mundo tem acesso às coisas, às informações com muita rapidez pelas redes sociais, né? Uma notícia ruim, ela se propaga antigamente. Antigamente a gente falava, né? Eu sou professor de marketing, a gente falava assim, que uma pessoa comprava algo numa loja, era mal atendida, o produto era ruim, ela falava para 10 pessoas. Isso aí caiu, depois das redes sociais, isso virou piada, né? Porque o cara publica um post numa rede social dele que ele tem 5 mil amigos, ele atingiu 5 mil pessoas, assim, num intervalo de segundos. E essas 5 mil, se tiver mais 5 mil, você multiplica isso. E você tem a progressão geométrica. Uma progressão exponencial, né? Exatamente. Bom, falando dessa história dos políticos, eu não sei o que você acha a respeito dos candidatos à presidência da República. A gente vai chegar aqui na FAN já, viu? Sim, é só para a gente passear exatamente e falar, todo dia, vamos falar até o dia 7 de outubro, né? Sobre política aqui, mesmo estando falando com os homens de negócio, estando falando com pessoas que nem você que faz parte da FAN. Apesar que, de repente, tem que parar um pouco antes, né? Pelo menos da entrevista, acho que é até julho que eu posso fazer aqui um político e depois eu não posso fazer mais. O TSE, acho que até o dia 18 vai homologar ou não aí as candidaturas, né? No caso do ex-presidente que está preso, que inclusive ontem teve aqui um juiz de Campinas que retirou os direitos. Essa é uma outra pergunta também, né? Você imagina só, não tirando aí o mérito do cara ser ex-presidente. É normal, nós temos aí Fernando Henrique que recebe a mesma coisa, a Dilma que recebe a mesma coisa, outros que estão vivos. Acho que o Collor não recebe porque ele é senador. Mas, por exemplo, tem direito a 2 carros com motorista. Você calcula que, de repente, você deve ter 3 motoristas em cada veículo para estar disponível 24 horas por dia para o cidadão. No mínimo 3. Quem não dirá 4, né? Então, só de motorista são 6. Sim. Vai vendo. Mais 8 assessores... um cartão corporativo, e o cara está preso. Pois é. Você acha justo, por exemplo, a sociedade brasileira está pagando esse tipo de despesa para uma pessoa que está presa? Foi ex-presidente? Foi, beleza. Só que não consta na lei, por exemplo, hoje eu teve até uma discussão com o Walter, nosso chefe de jornalismo lá, ele falou, porque está na lei. Eu falei, tudo bem que está na lei, mas a lei tem que ser mudada. De repente, alguém tem que contestar. O cara está preso, não está utilizando os 8 assessores, não está utilizando os 2 veículos, nem sei como é que utiliza. O cartão corporativo e o cara preso, quem é que paga por isso? É a sociedade brasileira. Está certo isso? Pois é, eu acredito que não está certo nem para esse ex-presidente especial e o Lula que está preso, nem para os demais. Que eu acredito aí, que né? É um exagero. Soltos. É um exagero geral. Né? O indivíduo
dedicou um tempo de vida dele para um cargo político e acabou o período, acabou a regalia. Acho que não tem porquê isso tudo, né? É claro, uma coisinha ou outra, né? Aposentadoria especial. Né? Exatamente, na parte de segurança, na parte de aposentadoria, um até concordo, né? Existe um exagero. Mas, poxa, 8 assessores, dois veículos, e esse exagero cartão não... corporativo, não sei até quanto. E o problema, Magrão, é que o exagero também não está só na presidência, né? Você tem isso. Não. Senado, na Câmara. Estou lembrando por causa do ex-presidente que está preso, né? Que é um caso quando você soma, né? Quando você soma isso, eu estive lendo esses tempos atrás, a gente tem, os números estão desatualizados, acho que uma reportagem de uns 3 anos, esses tempos atrás já passou uns 3 anos, a gente gasta 400 bilhões, bilhões de reais por ano só com o sistema legislativo no Brasil. É. Então, estamos falando de vereadores, né, de Câmara de Deputados, senadores, 400 bilhões de reais. O pessoal diz que imagina... o Brasil não arrecada, né? Pois arrecada. É. Será que precisa de tudo isso? Lógico será que não. Será que, será que precisa de, tanto, de tantos vereadores, de tantos deputados, de tantos senadores para legislar e tão pouca gente para executar o que é criado de lei? Então, são exageros. E é que você diz, está na lei? Bem, mas que mude essa lei. O povo que é legal... a lei é o próprio legislativo, aí que a coisa pega. Eles vão mudar alguma coisa que vão prejudicar, cortar na própria carne. Hoje mesmo a gente estava falando a respeito disso, aqui em Americana, especificamente na Câmara dos Vereadores. Né? É, de repente está lá, não sei o quê, vão votar o projeto, toca o telefone, ou faz de conta que toca, o vereador sai de fininho vai lá, e não vota. Uhum. Poxa, aí agora, acho que foi o Thiago, o Thiago Brock, que é um vereador que está tentando passar um projeto de lei. O cara não votou, perde aí 15% do vencimento, pelo menos daquela sessão. Não acho nada mais justo do que isso, o cara não está votando. Que tem muitos que, de repente, algumas coisas que são polêmicas, que vai de encontro aos seus eleitores, ou que vai de encontro à sua aliança e à sua base, eles, de repente, não votam. Ou saem fora, não votam, ou chama o suplente que vai vir votar e depois vai... Você entendeu? Esse tipo de coisa. Por exemplo, 3% do orçamento do município direto para a Câmara dos Vereadores. São Paulo são 50 vereadores, 3% do orçamento de São Paulo. Qual é o orçamento de São Paulo? Quanto de dinheiro vai para a Câmara dos Vereadores de São Paulo? Quanto de dinheiro vem para a Câmara dos Vereadores de Americana? Tudo bem que o pessoal diz que no final do exercício devolve. Uhum. Esse aqui é irmão desse aqui também. Pois a gente sabe, não tenho nada, não estou dizendo nada, mas você imagina, né, o que a gente está tentando dizer. Né? Eu acho assim, que nem você falou, né? O cara sai, não faz... Ele foi eleito para quê? Para uma função. Na sua empresa, você é contratado, empregado, etc. também. Se eu deixar trabalhar 1 hora, 2 horas no dia, o que acontece? Se não tiver uma explicação muito boa, desconta. Lógico. Não é o legal? É o acordado. Tem que ser igual para todo mundo. Uhum. Eu acho que no Brasil a gente tem todo esse problema, né, todo esse estereótipo negativo que se gerou em torno dos políticos, porque eles mesmos... Né? Eles legislam em favor própria, em causa própria. Eles mesmos criaram esse exagero de benesses e de benefícios, né? E de vantagens inexplicáveis que causam esse tipo de repúdio da população. Então está na hora, eles mesmos têm dito que está na hora de fazer de mexer nessa estrutura para realmente fazer a coisa voltar a andar como era no passado. Né? No passado, o cara praticamente servia. Um político aqui, servia à população. Aqui, né? Aqui, agora ele serve aos seus 60, próprios interesses. No começo dos anos 70, o vereador americano trabalhava gratuitamente. Gratuitamente. Aliás, isso também é uma outra vigarice que a gente chama aqui, né? Não é salário. É subsídio. Uhum. Quer dizer, antigamente era um subsídio para, de repente, dar uma força aí para o cara que, de repente, gastar gasolina. Mas ele tem esse subsídio, ele tem aqui em Americana, deve ser em outros lugares também, 3 assessores e mais um estagiário. Uhum. Quer dizer, são 4 pessoas servindo. E tem mais, se de repente acontece algum problema, esses estagiários entram na justiça contra a Câmara. Você entendeu? Não contra o vereador, contra a Câmara, sim, no caso. Contra a cidade. Que é contra a cidade, contra exato, o município. Tá vendo? Ó, nosso papo vai longe, viu? Sim. Bom, tudo isso para a gente chegar, porque ó, eu estou aqui com algumas informações, a gente vai chegar aqui nessa terceira Emprega-Fã. Mas antes, olha só, desalento recorde diminui o índice de desemprego no país. A gente tem a informação que são de 13 a 14 milhões de pessoas oficialmente, ou seja, aquelas pessoas que são questionadas se ainda estão procurando emprego. Só que nessa história toda, tem muitos que não procuram mais, tem muitos que estão empregados, subempregados. Informalmente, que chegam no montante de aproximadamente 28 milhões de brasileiros que estão fora do mercado de trabalho ou
quase totalmente ou parcialmente. Uhum. O que você acha desse número? É o maior número da história, né? É um absurdo completo. A gente tinha tudo para estar numa situação econômica muito mais favorável, uma situação social muito mais favorável. Vinha, mesmo com, né, o governo PT, os dois primeiros mandatos do presidente que se encontra preso primeiro, hoje, né? O primeiro principalmente, que a gente teve um crescimento, é uma melhora econômica e social muito significativa. Diga-se de passagem que o mundo também estava bombando naquela época, sim, né? Estava todo mundo comprando, todo mundo vendendo. Eu naquela época eu trabalhava com o comércio exterior, você sabe, acompanhei disso. Muito próximo essa situação toda. Facilitou muito, nós batemos recordes de exportações, atingimos mais de 200 bilhões de superávit na balança comercial. Eu falo daquela maneira, não é que eu sou contra o PT, muito pelo contrário, né? A gente, de repente, vê, apoia aquilo que dá certo e vamos criticar aquilo que está dando errado, né? Hoje mesmo eu estava brigando com o chefe lá na rádio a respeito dessa história do Zé Dirceu, que de repente tem que se apresentar até as 5 da tarde. Você vê como os assuntos se misturam, né? Uhum. Até as 5 da tarde ele tem que se apresentar. Mas ele fala, ah, mas e o Paulo Preto? Eu falei, tudo bem que o Paulo Preto é do PSDB, também tem que estar em cana. Só que é o seguinte, o Zé Dirceu já foi condenado em segunda instância. Já é uma outra processo, história. Né? O Paulo Preto tem que ser julgado, se de repente tiver lá os seus problemas, tem que ser condenado e tem que ir para a cadeia. Só que uma coisa... não tem nada a ver com a outra imediatamente falando, porque o Dirceu já está condenado, já foi julgado. O processo, o Paulo já Preto ainda não. Espero que seja condenado, porque as provas estão aí para todo mundo ver. Quem é que consegue amealhar aí mais de 100 milhões de dólares ou reais, agora eu não sei, e de repente colocar na Suíça, sendo funcionário público, por mais bem pago que seja? Que isso é 33 mil e alguma coisa, não é isso? De forma alguma. Como é que você consegue arrecadar esse dinheiro? Tem que explicar, que tem, né? Gato na turma, é um milagre, tem gato na turma. É um milagre. É verdade? É um milagre. Voltando ao assunto dos 28 milhões. Pois é, como você disse, Magrão, acho que a gente tem que pegar, né, independente de partido, etc., o que o pessoal fez de legal, de importante, e não esquecer isso. Lógico. Que foi feito. Só que tem que analisar o contexto como um todo. Quer dizer, fez algumas coisas importantes, cruciais para a economia num determinado momento, mas em outro momento fez um monte de bobagem e está pagando por essas bobagens que fizeram. Nós estamos, né? E nós também, mais ainda, né? Então, por conta disso, esse número de desempregados. Eu estive dando uma olhada nessa semana mesmo, até por conta do Empregafan, né? Aqui na nossa região, ainda bem, a gente tem os números descolam um pouco do Brasil, né? A RMC deu uma descolada desses números, né? Enquanto no Brasil, pessoal, os economistas falam de 13,1% e taxa de desemprego, aqui a gente está com 1,1% a menos. Mas me permita só acrescentar, porque, né, muitos empregos foram extintos e alguns novos foram criados, né? Por exemplo, se você envolver aí a parte têxtil de Americana, que sempre foi a vocação até certo tempo atrás, que já não é mais. Não mais. Já não é mais. Você vê que muitos empregos foram simplesmente deixados de existir. Sim. Não existem mais lá. Não tem mercado para esse tecelão tipo de coisa mesmo, né? É, tecelão ainda existe, mas tem. Mas você é não sabe o que é menos, torcetriz? Né? Sabe o que é torcetriz? Peguei essa frase. Então, aí hoje em dia tem uma ou outra, dependendo, sim, do artigo, de coisa tal, que muito difícil, né? Muito difícil para de repente você fazer. Mas em compensação, a gente tem a parte tecnológica, que muitos empregos estão sendo criados, né? Sim. E aí que é o alerta para a rapaziada nova ficar esperta, né? Tanto no curso técnico como para cursos mais de nível superior, né? Sim, sim. O pessoal precisa ficar atento a essas áreas que estão em crescimento e as áreas que estão em declínio para poder se posicionar. Eu estive falando no MAG essa semana, justamente lá com pouco mais de 100 alunos do terceiro ano do ensino médio, sobre escolha de carreira, e a gente está discutindo justamente isso. Você precisa pesquisar o mercado, ver o que está acontecendo com aquela profissão que você está prospectando, né, que você está pensando em seguir, e ver se está em crescimento ou declínio, por conta de todo esse contexto que a gente está discutindo aqui mesmo. Mas os números, o segmento do varejo na nossa região cresceu muito, tem crescido muito, até por conta de toda essa reformulação do mercado. Você imagina se esse país consegue crescer como vinha tempo atrás, 6, 7, 8% ao ano, durante um período aí de 10 anos? Vai faltar emprego, quer dizer, vai sobrar emprego. Vai sobrar. Né? Vai faltar mão de obra. Vai sobrar, porque a gente tem, no Brasil tem uma situação interessante, que a gente tem uma taxa de natalidade de 1,6%. Que é pouco, né? Baixo, né? Cada duas pessoas devolvem em filho 1,6. 1,6 não dá, né? Já chegou a quase 8. Né? Justamente. E a gente, se eu não me engano, segundo os estudiosos do assunto, em 2035 a gente começa a ter uma taxa. A gente não tem mais uma taxa negativa de crescimento populacional, ou seja, não tem mais crescimento.
a população fica mais idosa, né? E você vai ter muito mais jovens preparados para o mercado e mais vaga, mais demanda, né? E automaticamente não vai ter essas taxas de desemprego. Só que ainda tem aí, estão falando de 2035, estão falando de 15 anos aí, 16 anos à frente. Esperamos estar lá. Esperamos ver isso tudo acontecer dessa forma mesmo. Mas não dá para ficar pensando em estatística e nessas coisas. Né? A gente, como país, a gente teria condições para estar nadando de braçada. Tem uma economia pujante, uma economia sólida, sustentável. Né? Perdemos a oportunidade. Começamos a construir isso. Eu na minha opinião... Para 2000, você diz, né? 2002, 2003, lá com o Fernando Henrique. Eu acho que até começou final um pouco de 90, antes. Começou até com o ex-presidente Lula mesmo. Eu acho que assim, quem estabeleceu ali, meu ponto de vista, é questionável, né? Cada um tem o seu. Eu acho que começou com o Fernando Henrique botando ordem na casa. Tem muita gente que vai falar que não, que o Fernando... Bom, não, no meu entendimento... é que o próprio ex-presidente seguiu. Sim. Né? Que, não sei se você lembra, na mudança de 2002... Totalmente, eu trabalho com o exterior. Quando o presidente entrou... O dólar explodiu. Chegamos a ter a juros de 27% ao mês. Dólar quase a R$4,00. Bom, o dólar estava batendo pouco mais do que está batendo agora, né? Por conta daquela expectativa de que o Lula fizesse um monte de bobagem, etc. E não fez. Seguiu a cartilha do PSDB. Seguiu a cartilha daquilo. Mas nunca vai dar o braço à torcida. Não. Mas esse é outro detalhe. Pois é. Vamos lá, para a gente chegar aqui perto da FAM, estamos chegando no desemprego. Daqui a pouco nós vamos chegar no emprego à FAM. Perfeito. Aqui na região metropolitana da Grande Americana, porque não é a Grande Campinas que a gente está falando, estamos falando aqui das cidades aqui que a FAM... A FAM, ela tem alunos até de Campinas? Tem. Poucos, mas temos alunos em Campinas, sim. Nós temos 5.100 alunos hoje. 5.100 alunos, gente, é muito aluno. É bastante, gente. Nós temos 4.300 pessoas fazendo graduação e 800 pessoas fazendo curso técnico. Eu acredito que esses alunos sejam mais aqui, tipo Americana, Nova Odessa, Sumaré, Santa Bárbara. Exato, são as quatro cidades. Isso, são as quatro cidades mais fortes, né? Americana, Santa Bárbara. Nesse ano, Americana, Sumaré, Santa Bárbara e Nova Odessa. E depois vem as outras cidades. A gente tem uma representatividade com alguns cursos diferenciados que nós criamos recentemente. Uhum. Medicina Veterinária, que é um curso que está rolando faz um ano e meio. A gente tem um percentual bastante significativo de Piracicaba, de Paulínia, de Limeira. Mas são cursos mais específicos por conta de não haver uma concorrência tão significativa direto na nossa região. Lado, né? Sim. Você estava falando aí do que a Americana, que na nossa região se descola um pouco aí dos números nacionais, né? Uhum. Mas mesmo assim tem bastante gente desempregada por aqui. Vocês têm uma análise para saber qual é o segmento, tanto masculino, feminino, de idade, e para a gente chegar aqui no Emprega Fã, o que é que vocês vão estar oferecendo? A gente percebe que pelos estudos, estudos recentes, esses números, esse descolamento aconteceu nesse ano, começo desse ano, e quem puxou esse descolamento foi o segmento do varejo. A gente percebe o segmento do varejo na região, aqui na nossa região metropolitana. Varejo, você diz o quê? Supermercados, principalmente. Você vê o caso nosso do terceiro Emprega Fã mesmo, uma rede de supermercados vai contratar 215 pessoas para uma loja nova. Você pode dar um zoom aqui para mim, Bonitão? Por favor, depois, para que você puder aí. Né? Não é só para a gente dar uma colocada aqui, para a gente colocar. Porque a gente, além do cartaz aqui do Emprega Fã, embaixo aqui a gente tem as empresas que vão participar. Tem a Prefeitura Municipal, tem aqui a Construtora Lopes, tem aqui Barbarex, tem a Droga Raia. Eu estou vendo por trás aqui, posso errar algum aqui, tá? Eu te ajudo. Então aí você pode colocar para a gente aqui o São Vicente... O PAT, o CIE. O PAT é o órgão aqui municipal que agrega desempregados e recoloca no mercado de trabalho. É isso aí, né? Exato. Tá. O pessoal da RH Brasil, tem o pessoal da Nisfran, que é uma agência especializada em portadores de deficiência, né? Pessoas com deficiência. Sim. Então vão estar lá com 10 vagas exclusivas para portadores de deficiência. E aí o supermercado Crema, que é o exemplo que ele eu estava citando. Ele vai abrir agora aqui na Nossa Senhora de Fátima, aqui na cidade, né? Exato. Quando que vai ser segundo o CIDO, agosto. Estamos falando de agosto. Legal, vai pegar o final de ano, né? Bombando, isso. Né? Eles já vão contratar agora 215 pessoas, né? No evento, para treinar, deixar o pessoal tinindo aí para a hora que abrir a loja, está tudo certo. Então esse segmento do varejo é o que tem puxado um crescimento
de oferta de vagas aqui na nossa região. E aí, a taxa, quando a gente fala de taxa, né, os economistas, os estatísticos aí, não é muito a minha praia, eu tenho estudado isso por conta do evento, né, a gente percebe que descolou um pouquinho. Mas o maior problema, é Brasil e na região metropolitana também não é diferente, é que esses desempregados são posições iniciais e a galera mais nova. Então, a gente está falando aí de 16, 17, 18 anos, o pessoal que está procurando a inserção no mercado é que não está encontrando. Segura só um pouquinho, eu vou para o rápido intervalo, na sequência a gente volta a falar desse número das pessoas e também pensando daquela maneira, se você tem 5 mil alunos na FAM, todo ano você, como é que fala, coloca no mercado 5 mil. Não. É uma proporção um pouco menor. É isso, a gente coloca em torno de 800 a 900 que saem. Que saem e entram e outros. Graças a Deus, nesses últimos anos tem entrado o ano passado entrou 2.114, nesse ano já entrou só no primeiro processo, 1.801, e até o final, até com o processo que está rolando agora, a gente deve colocar em torno de 2.200 alunos para dentro. Isso é uma boa informação também? Sai 800, 900, entra 2.000, 1.800, 1.900 aproximadamente. Tá certo. Vamos para o rápido intervalo, continuo conversando aqui com o Erivelton, que é gerente comercial de marketing da FAM, e vamos falar agora sim diretamente do Emprega FAM. Atenção, você que está desempregado, você que está procurando emprego, todos os níveis, né? Daqui a pouquinho a gente conversa com você. Okay. Olá pessoal, quero apresentar para você o café Ibiporá, café orgânico 100% arábica aqui da região do sul de Minas, em três maneiras para você tomar, consumir um café de ótima qualidade, café orgânico 100%, sem uma gota de agrotóxico. Tem esse aqui que é exatamente o torrado e moído, tradições, um pouco mais intenso, um pouco mais forte, tem aqui o café em grão, pacote de meio quilo e também o tradicional. O tradicional, o que é o tradicional? É o café onde você obtém aí todos os aromas e sabores de um café de qualidade, café arábica, café orgânico aqui da região do sul de Minas. Eu tenho aqui a colocação para você ver, olha só, todo o café plantado no sítio orgânico Ibiporá, que no Tupi-Guarani é Pedra Bonita. Olha só, 100% arábica e orgânico, alta qualidade devido às condições propícias de clima. É um café que é cultivado acima dos 1.000 metros, né, de altitude, 1.100, 1.200 metros aqui do sul de Minas, entre Andradas e Ibitura. Confira, você vai gostar. Café Ibiporá, é bom você experimentar. Aqui, a carne é de qualidade. E bota qualidade nisso. O serviço é exclusivo. E o atendimento é outro diferencial. Difícil é encontrar lugar como esse, onde o produto é preparado com o maior cuidado e com toda a segurança e respeito ao consumidor. Essa é a Casa de Carnes Rosa. A empresa já entrou para a história do setor, registrou a marca de qualidade, tornou-se referência no ramo de açougue e assim segue conquistando mais sucesso. Uma empresa reconhecida entre as melhores do segmento, pronta para atender as próximas gerações de clientes. Ok, estamos de volta pela RPTV, canal 8 da NET. Estou aqui com o Erivelton, gerente comercial e de marketing da FAM. Vamos falar agora diretamente da terceira Emprega FAM. Por que terceira? Porque já houveram outras duas, obviamente, né? Exatamente. Isso aí é um negócio meio óbvio, né? Mas qual é a ideia? É só para recolocar alunos da faculdade ou é uma coisa para a comunidade em geral?
O Magrão foi pensado desde a primeira edição, nós pensamos num evento voltado para a comunidade, nunca foi pensado para os alunos. Uhum. O gatilho que fez a gente sentar, falar o que está acontecendo, como que a gente pode contribuir, foi em 2016, quando aconteceu a primeira edição, o aumento, né, a gente começou a ter aquele aumento muito forte de desemprego no Brasil, na nossa região. Automaticamente isso começou a impactar na faculdade, com a evasão de alunos, a gente começou a observar esse movimento. Tá, o que a gente pode fazer? E aí, porque a gente tem lá o aluno fazendo a faculdade, mas não necessariamente porque ele está fazendo a faculdade, ele trabalha na função que ele está estudando ali, né? Você tem, eu tenho alunos, por exemplo, sou coordenador do curso de administração, você tem alunos fazendo administração, mas são balconistas, né? São vendedores. Querendo dar uma galgada aí tentando, na sua carreira. Mas está naquele processo normal. O indivíduo tem 17, 18, 19 anos, né? Está começando a carreira dele agora. Então a gente pensa, bom, o que a gente pode fazer para ajudar a comunidade toda? Porque um cara com um emprego, ele vai pensar daí em se qualificar, vai pensar em se qualificar, óbvio, ele vai procurar. O cara sem emprego, a primeira coisa que ele vai abandonar, por exemplo, o cara, então a gente sabe que a FAM é uma faculdade particular, certo? Você tem que pagar para estudar. Sim. Acredito que existam várias maneiras para facilitar esse tipo de pagamento aí para os alunos, mas mesmo assim, sem emprego, o cara, primeira coisa, sai fora. Ainda mais dentro daquele contexto que a gente está discutindo da política desses últimos anos, que priorizou muito a compra de veículos, compra de motocicletas, etc. Né? O cara está com um boleto, 72 parcelas para pagar da moto, né? Ou do carro. É. E aí ele fica desempregado, ele fala, vou ficar sem moto, sem carro, vou parar de estudar, infelizmente. Sempre é a opção errada. É. Pois é, a gente é suspeito para falar isso, não, mas... Eu sempre falo aqui, até me torno repetitivo às vezes, que eu nasci velho, né? Então já tenho aquela história. Desde quando eu saí aí do terceiro ano, a gente sempre brigava por aquela história, né? O Brasil tem que ter educação, a educação tem que ser prioridade. O exemplo sempre usado, o exemplo da Coreia do Sul, porque antes a Coreia do Sul ela era muito atrás do Brasil nos anos 50, depois que acabou a Guerra da Coreia, eles optaram lá 15% do PIB, 20% do PIB e colocaram na educação. Pronto, 40 anos depois, a Coreia está lá na frente, né? E o Brasil está lá, atrás, onde estava. É óbvio, está fácil de colocar. Coreia na frente, né? Você tem uma Hyundai que surgiu do nada. Pronto, você vê como é que está. E dominando outras empresas, o mercado automobilístico no mundo. E aquela história, era o Brasil o país onde o futuro nunca chega. O país do futuro que nunca chega. Pois é, quando a gente começou a pensar no evento, a gente pensou na comunidade como um todo. E o objetivo maior desse evento é facilitar a vida de quem está buscando emprego. Então, o que a gente pode fazer? Bom, a gente pode facilitar a vida, porque imagina, você está desempregado, sem dinheiro, né? Ônibus, né? Ainda bem que a prefeitura mudou agora, vai facilitar de novo. Né? Mas você pegar um ônibus para ir na empresa X, deixar o currículo, depois pegar outro ônibus para ir na empresa Z, deixar o currículo. Parece pouco, mas soma para quem está desempregado. Quanto que é? R$3,50? Acho que está. Deve ser aproximadamente 4, isso, né? Última vez que peguei, estava R$3,50. Para ir e voltar R$10, para arredondar, vai. Pois é. Por dia, são R$50 por semana. Para quem não tem. Não tem nada. Entendeu? É complicado. É complicado. E a gente falou, bom, então vamos fazer isso, vamos fazer uma feira do emprego, não é nenhuma novidade, feira do emprego existe no mundo todo, né? Sempre existiu, a própria Câmara dos Vereadores. O que deu na primeira feira? Qual foi o resultado? Então, aí foi muito interessante porque a gente começou a chamar as empresas de recrutamento, as grandes empresas também, e o pessoal falava para a gente assim, mas qual que é o público? A gente não sabe, né? A primeira edição. Vamos ver o que a gente imagina aí que vai dar umas 1.000 pessoas participando do evento, porque tem muita gente desempregada, e a gente teve 5.500 pessoas participando. 5.500? Do primeiro evento. Quer dizer, você imagina que a gente estava pensando num número e é muito maior. Sim. E foi, a gente tinha uma fila... Né, fazendo a curva na faculdade, uma loucura. Conseguimos atender, graças a Deus, todo mundo muito bem. As empresas ficaram um pouco mais tempo para poder fazer esse atendimento. E aí, como funcionou no outro ano, no ano passado, 2017, a gente retomou. Aí o pessoal já entendia um pouco mais o conceito do evento. Conseguimos um pouco mais de empresas. Primeiro ano, a gente ofertou 300 vagas. Tivemos 5.500 pessoas participando. Nossa. O ano passado a gente conseguiu... É bem pior que o vestibular de medicina, aí deu quanto aí?
Quanto para um? Quanto para cada vaga? Se você dividir 5 mil por 3. Deu. Não, só uma brincadeirinha para ver como é que é difícil. Se fosse 500, seria 10, né? Como é 300, dá umas 13 pessoas, mais ou menos? Mais ou menos. É complicado. Né? Para cada vaga. É bastante gente. É. Bom, e aí o ano passado a gente conseguiu ofertar 400 vagas. Olha só. Aí piorou um pouquinho essa conta, né? 400 vagas, nós tivemos 8 mil pessoas. 8 mil. Né? Então, cerca de 20 pessoas para cada vaga. Fazendo uma conta bem né, grosseira aí, porque, na verdade, não é, né, a gente pode falar que todo mundo está procurando não, as mesmas vaga, vagas. Né, mas, né? É só para... E esse ano, e são as informações legais, né, desse ano, a gente fica feliz com isso, porque eu acredito que esse número que tá aparecendo aí de vagas reflita um pouco essa melhora, né, ou pelo menos... uma retomada aí gradativa de crescimento da economia. Deixa eu só colocar o número pessoal em casa. Você falou para mim que no primeiro ano foram 300 vagas oferecidas, né? Sim. Isso em 2016. Exato. Esse ano de 2018 são 978 vagas oferecidas. O que a gente pode deduzir a partir desse número? Que o mercado está contratando. Exato. Quer dizer, é muito menos do que a necessidade que a gente vai ter. Você calcula quantos esse ano? Que vão bater na porta. Bater na porta entre aspas, viu, gente? Que vão comparecer. Eu imagino que a gente vai ter alguma coisa entre 8 e 10 mil pessoas 8, 10 participando mil pessoas, do evento esse ano. Se você colocar 978 vagas para 10 mil, quer dizer, estão falando 10 para 1 aproximadamente. Mais ou menos, né? Mais ou menos essa história aí. Mas o interessante é o seguinte, quem que é que pode participar, o Erivelton, o desempregado? Pô, eu estou desempregado, estou querendo saber, sei que vai ter uma feira de emprego na FAM. Onde vai ser... Uhum. Como é que o pessoal faz para participar? Beleza. Bom, vai ser na Faculdade Americana, na entrada da cidade. Fica ali Ali na Avenida Joaquim Boer, 733. Na esquina com Nitica? Isso, exato. Bem na entrada da cidade, facinho de encontrar. Uhum. Né? Fica entre a Avenida Nitica e a Avenida Joaquim Boer, né? A sede da nossa faculdade. Você vai acontecer das 10 da manhã às 16 horas da tarde. Se você for de carro, o estacionamento, nós temos dois estacionamentos, um deles... que é o já anexo à faculdade, cabe 1.200 veículos, vai estar liberado para você estacionar gratuitamente. Certo. Aliás, eu queria até fazer um parênteses, todo o evento é gratuito, tá? Você não entra, tem inscrição paga, não tem inscrição, não tem nada. Todo mundo que participa, ninguém paga nada para a faculdade para participar. A faculdade convoca voluntários para trabalhar no evento. Então, assim, é um evento de responsabilidade social, de voluntariado, todo mundo vai lá, realmente porque quer contribuir com a sociedade de América Latina. Vale lembrar uma coisa, o pessoal que vai participar não é uma garantia de emprego, é uma apresentação para as empresas que estão aí necessitando desses profissionais. Como dizia no começo, né? O propósito é facilitar a vida, facilitar a logística da pessoa que está buscando emprego. Mas isso, então, num único dia, você consegue acessar 20 empresas, entregar seu currículo, fazer os cadastros. Tem empresas que vão levar seus próprios sistemas, o PAT mesmo tem um sistema próprio dele, eles vão ficar alocados, como nos anos anteriores, num dos nossos laboratórios para que a pessoa faça seu cadastro na hora. São Vicente também funciona da mesma maneira, por exemplo, né, como exemplo. E aí, no único dia, você atende, você consegue, e no único lugar, acessar essas 20 empresas e as vagas que elas possuem. Né? A gente está falando de 978 vagas. A entrada é franca, como a gente já comentou, né? Você é das 10 às 16, e o que a gente sempre dá de dica é que o pessoal leve currículo, né? Porque algumas empresas fazem o cadastro online e outras pegam o currículo. Tá? E outra dica importante, Magrão, é que algumas empresas fazem, principalmente as recrutadoras, elas fazem uma pré-seleção no dia da feira. Depois chama lá na empresa para conversar mais. Para dar continuidade. Então faz uma pré-seleção. Né? Exato. Então, por conta disso, a gente sempre recomenda que o pessoal, apesar de ser um sábado, né? É uma feira, mas que vá vestido para fazer uma entrevista de pré-seleção, porque isso pode acontecer. Tá, então, tem algumas dicas, né, que o pessoal, não é o caso da gente fazer, mas a gente vai fazer, né? Quando você vai fazer aí uma entrevista, independente da sua opção sexual, independente da sua opção política, independente da sua opção social, a apresentação sempre é fundamental. É a minha maneira de ver. De repente, você pode
ter aí, né? O que você faz na sua casa, dentro das quatro paredes, é um problema seu. Agora, a hora que você vai se propor a conversar com alguém para se encaixar dentro de um esquema de uma empresa grande, até algumas multinacionais, eu não sei se tem aqui, tem sim, porque tem a Santista, sim, São Vicente, entre Exato. Outras que estão aqui, além da People RH e outras empresas RH Brasil que vão colocar o PAT, né? TGRH. Que podem colocar você aí em uma outra empresa, custa nada, de repente, né? Apresentável, né? No mínimo, né? Isso é muito... Faz parte. Faz parte. E é uma coisa que o pessoal ainda erra bastante, por incrível que possa parecer, porque principalmente o pessoal mais novo, eles têm o estilo, né? Eles Exatamente. Criam o estilo. Aí o pessoal vai falar que não é mimimi, não, gente. É o seguinte, você tem alargador, você entendeu? Você tem piercing no nariz... Eu tô falando porque eu já usei brinco também. Apanhei muito do meu pai por causa disso, porque isso aqui foi nos anos 70, você entendeu? Mas tudo bem, esse não é um exemplo. Eu só estou dizendo que você está com alargador, você não vai querer, de repente, um emprego. Ah, mas isso é discriminação. Tudo bem, pode até ser. Mas a empresa, ela tem as suas regras. E se você quiser trabalhar dentro da empresa, você tem que seguir as regras da empresa. Tem que se adaptar. Certo? Tem que eu tiro o alargador. Essa é a realidade. Olha lá, tira esse brinco aí, rapaz. Entendeu? Aqui pode, lá não pode. Tá certo, brincadeira, viu, gente? Mas é uma brincadeira, mas é sério. Essa é uma realidade. Não adianta, de repente, falar, não, porque isso é preconceito ou porque é discriminação. Na verdade, a gente sabe que no mercado, por exemplo, você pega o caso da IBM, né? Nem tá participando do evento, mas é uma empresa que tem até um programa de diversidade, eles criaram uma cultura... Especificamente para esse tipo Para isso, pessoa. Os caras estão pensando nisso. Mas nem toda empresa está pensando nisso ainda. Da mesma forma. Tem um pessoal que ainda tem muito preconceito com tatuagem, com piercing, com... Então você vai mudar, mas não vai mudar mas vai esse demorar. Ano. Não vai ser esse ano. E se você está precisando de emprego, é melhor que você se adeque, se adapte, né? Se adapte, porque você está precisando. Inclusive, eu conheço várias empresas de pessoas que vão trabalhar de short, entendeu? De chinelo, não tem problema com cabelo, problema com barba. Tem, inclusive, alguns locais onde o pessoal descansa após o almoço, pode dormir. Sim. Pode dormir, porque também eles não têm hora para sair. Não tem hora para entrar, não tem hora para sair. Pode levar trabalho para casa e fazer, Exato. Entendeu? Mas isso faz parte da regra e filosofia da empresa. É a cultura da empresa. Exatamente. Isso não, a gente não pode dizer que todas as empresas são iguais, né? Não. Tá certo, então. Ô, Erivelto, eu esqueci de falar alguma coisa com você. Acredito que não, né? Só mais uma vez, pessoal que quer mais informação, tem um site aqui? Sim, pode conseguir mais informações no site da própria Faculdade Americana, que é o fan.br, ou então ligar no 3465-8100. Repita o telefone, por favor. 3465-8100. E o site também? fan.br. Tá certo. Fica fácil, você pega... já tem também aí, já estamos aí no nosso... Olá, verdade, esqueci de falar das palestras. Olá, então, se tiver um segundinho... Fala rapidinho. Nós vamos ter duas palestras, lá uma com a Jacira Chavari e outra com a Luane Almeida, sobre currículo, sobre redes sociais, como se portar nas redes sociais, como confeccionar currículo, como se portar nas entrevistas, né? As palestras são gratuitas também, entrada franca. Se você é aluno de faculdade, precisa de horas complementares, vai valer como horas complementares, que você vai receber um certificado. Então, assim, é um evento... e nós estamos também recebendo, junto com o evento, o pessoal da Semana da Juventude, né? Nós vamos ter algumas atividades lá da Semana da Juventude no nosso ginásio. Vai ter aula de hip-hop, zumba, alongamento e o desafio do travessão, que nós vamos fazer da faculdade. O pessoal que acerta o travessão leva o álbum de figurinhas da Copa com algumas figurinhas. Tá certo. Tem mais assunto pra gente falar, mas não dá mais tempo, senão o cara vai me cortar o programa, que ele reclama que todos os meus atrasos dá para fazer um programa no final da semana. É isso aí, bonitão? É isso aí. Então tá bom. São 11 horas e 3 minutos. Obrigado mais uma vez, viu, Erivelto, gerente comercial de marketing da FAN. Nesse final de semana, então, não perca. Nesse final de semana, amanhã, não perca. Amanhã. Mais conhecido como amanhã. Amanhã. Certo? Das 10 da manhã às 4 da tarde, não perca. Estacionamento liberado, entrada totalmente franca, não paga nada, entrada pelo portão 5. Obrigado mais uma vez. Eu que agradeço, Magrão. Obrigado pela oportunidade. Ok. Na sequência vem o esporte, eu só na segunda agora. Segunda-feira vamos estar falando... Você deixa? Segunda-feira vamos estar falando sempre com alguém aqui da política, dos negócios ou da nossa sociedade no SPN TV News. Tchau e até lá.